Ai, da sono. Eu, a alma, me sento no assento de autorrespeito. Before experiencing self-sovereignty, Antes de experimentar autossoberania, eu tenho de criar ou me sentar no assento de autorrespeito. it's only once in entire cycle it happens. É apenas uma única vez no ciclo que acontece de o próprio Deus nos dar nosso autorrespeito. Um ser humano lhe respeitará com base em seu status, sua posição, sua riqueza, sua personalidade. Mas Deus dá autorrespeito de suas próprias qualidades para nós. Tudo o que ele é, We have to create awareness nós temos de criar a percepção of what titles Baba gives us de que títulos Baba nos dá and create that as self-respect. e criarmos isso como autorrespeito. É daí que os sanskaras de autossoberania emergem. Alguém com autorrespeito é porque Baba deu isso à pessoa, onde não há ego. So that self-respect Então, esse autorrespeito becomes my torna-se meu, unshakable, inabalável, impassível, um estágio inabalável e impassível. I am able to maintain E sou capaz de manter my true awareness minha percepção in this self-respect. verdadeira neste autorrespeito. So take every title of Baba. Peguem cada um dos títulos de Baba. And then Baba calls us master. E Baba então nos chama de masters. So look at yourself. Olhem para si Seated on this self. sentados Self-respect. Seat of self-respect. no assento de autorrespeito. And you experience E você experimentará um relacionamento próximo com Baba, helps you to emerge original deity sanskars. e os sanskars originais de divindade emergem. So sit on the seat. Sentem-se, portanto, no assento Of self-respect. de autorrespeito. That I am a pure soul. De que sou uma alma pura. And I also have to be. E que eu também tenho de ser um master purificador. Now we take Drishti from Baba. Agora vamos receber Drishti de Baba and stay in the self-respect e permanecer em alto respeito of purity. De pureza. Purity is my dignity. Pureza é minha dignidade, my honor. é minha honra.
And all virtues emerge from purity. E todas as virtudes emergem da pureza. Taking drishti, becoming recebendo drishti, me tornando estável na qualidade de pureza. Om Shanti. Om Shanti. Estou certa que cada um de vocês está se entretendo ao manterem o cartão. É uma diversão, não é? O tempo todo, durante o dia, nossa atenção vai para nossos companheiros cooperativos, mente, intelecto e sanskaras. E em alguns momentos por dia, nos sentamos no trono de auto-soberania. Por isso que mostramos o trono, né? Quantos de vocês se sentam nesse trono durante o dia? E também usam a coroa de auto-soberania. Sentir que Baba me deu essa coroa de auto-soberania. Então, uma coisa é tornar-se auto-soberano. E outra coisa é que Baba coloca coroa em você. Mas depois, quantas vezes a gente tira a coroa por dia? Se você não está acostumado a uma coroa, alguém pode colocar uma coroa, o Baba coloca uma coroa, e aí você remove, tira. E ao tirar a coroa, em outras palavras, um dos nossos companheiros cooperativos não deixa que meu estágio seja consistente e estável. Porque quando o companheiro não é cooperativo, vamos dizer, hoje eu percebi que o intelecto não estava cooperativo, então eu tenho de tirar a coroa de auto-soberania. Hoje estamos pensando Baba como aquele que é o purificador. E o Pai, Pai purificador. Ninguém no mundo poderia tornar a alma pura. É somente quando Baba vem, ele fala sobre a pureza da alma. E nisso, algo muito sutil, uma energia muito sutil que pode ajudar a mente, intelecto e sanskar a ter esta qualidade de pureza, que inspire outros também a se tornarem puros. E isso é mudar nossa pureza no vritti. Se eu disser, traduzido é atitude, mas atitude também é formada com base em vritti. Nós formamos certas atitudes para as pessoas, para as situações, nossas opiniões, nós formamos opiniões. Então, vritti é algo mais sutil. Eu profundamente acredito em algo, de que aquilo é certo, mesmo que não é certo. Mas eu creio totalmente naquilo.
E aquela crença faz com que você acredite naquilo, pense naquela forma. Então, Baba nos deu um modo de limpar nosso vritri para as pessoas e situações com a prática da consciência de alma. Então, meu vritti, que realmente domina e influencia a mente e intelecto, meu vritri muda com a consciência de alma. É uma prática muito boa. No nosso intelecto, com o intelecto, sabemos que todos somos almas. Mas ainda este aqui, aquele ali, fulano. Então, vamos dizer que existe uma pessoa muito comum, que não tenha posição, não tenha dinheiro, e a outra pessoa, que tem tudo. Quando você olha para os dois, quando você olha com a consciência de alma, você olhará para os comuns com visão elevada. O que acontecerá? Sua visão elevada ajudará aquela alma ou aquelas almas a se tornarem elevadas. Baba diz, de acordo com o seu drishti, é o seu sistri, que é o mundo. Então eu olho para aquele que tem tudo na consciência de alma. Meus bons votos são que essa alma consiga usar todas as especialidades e recursos de uma forma valiosa para criar grande fortuna. Então, você está mudando, ajudando a mudar o comum em mais elevado, e o mais elevado, ou aqueles que têm alguma coisa extraordinária, permanecer desse modo para sempre. Então, no meu vritti, quando há consciência de alma, você saberá, conhecerá seu vritri por meio de seu drishti. E agora é a hora para mim mesmo e para os outros, para o serviço do mundo, muito pode ser feito pelo drishti. Por que todos nós gostamos de receber drishti de Baba? Porque ao recebermos drishti, nós nos esquecemos do corpo, e então Baba leva a alma para seu estágio eterno e original, sem corpo, e então eu começo a experimentar minha forma paradisíaca divina, em que eu tenho todos os tesouros de paz, amor. Então, o que o drishti de Baba faz conosco? E, de fato, ele não faz, ele é assim. Quando ele dá drishti, todos nós experimentamos aquilo. Então, para nós também, eu me sento no trono e uso o vritti e drishti de consciência de alma para todos, de modo que as almas possam esquecer tudo relacionado ao corpo. E a alma possa sentir que estou indo para o meu estágio eterno e original.
So Baba, father as purifier. Baba, o pai como purificador, is purifying. Está purificando our vritti and drishti. Nosso vritti e drishti pela consciência de alma. My elevated stage consciousness. Meu estado elevado de consciência. Realmente, neste momento agora, como servidores do mundo também, mas em primeiro para reivindicarmos a autossoberania, eu transformo e então a partir desse estágio, sirvo as almas. Whether I am seeing a person or soul, or I'm speaking knowledge. Seja eu uma alma ouvindo, esteja eu falando conhecimento em minha interação, na minha conversa. Mas a consciência profundamente, internamente, é que cada alma é um filho de Deus. Cada alma é pacífica e pura. Porque esta é a nossa jornada de volta. Nós temos de voltar ao que originalmente éramos. Sempre se lembrem que tudo que vocês estão fazendo, seja por vritti ou drishti, em primeiro lugar não é para os outros, é para si mesmo. Você realmente não tem de fazer por ninguém mais, porque uma vez que você seja, é isso que você doa. I don't have to be kind if eu não tenho de ser boa, porque se o meu coração é bom, eu serei boa. Eu não posso dizer que às vezes minhas palavras são boas, às vezes não. Às vezes eu sou generoso e às vezes não. Você será aquilo porque é isso que você é. Então é por isso que tudo que Baba está fazendo neste momento, ninguém pode fazer e ninguém fará. Então eu recebo esta chance, pode ser a primeira e última. É isso que Baba diz. De acordo com o final, será o começo, não apenas para este corpo, mas para o ciclo todo. Qualquer estágio que eu tenha, meus momentos, a consciência dos meus últimos momentos, se for eu estou pleno de todos os tesouros na lembrança de Baba, a alma deixa o corpo, a alma nascerá com esta consciência de tesouros ilimitados. Então, nosso pensamento não é só para um nascimento, para este nascimento, mas para o kalpa todo. E para cada kalpa. E qualquer estágio que eu tenha no final, eu começarei a partir daí, na Idade de Ouro. No meio tempo, nós iremos para casa. Mas de onde nós vamos começar? Nós vamos começar a partir de onde terminamos. É aí que Baba diz, alguns nascem na Idade de Prata, porque eles ainda têm os sanskars de batalhar, de luta. Então, os sanskars de luta não é quando eles nascem, mas eles nascem por causa do modo como eles deixaram no ciclo anterior. Por isso que diz, Baba diz que o ciclo é eterno. Tudo que eu tenho que ordenar, deixa-me ordenar agora. Esta realização, quando ela vem, hoje eu estava realmente realizando que Baba, o purificador, é o único.
So take from purifier. Então, recebam do purificador essa bênção. Peguem essa bênção. E com a prática, as duas coisas são importantes. As bênçãos ajudarão você a praticar e a prática ajudará você a receber bênçãos. Hoje, o dia inteiro, eu pensei, Baba, essa é a única chance no Kalpa inteiro para receber do Pai Purificador as bênçãos dele de pureza, baseado na minha prática de consciência de alma. Então eu pratico e Baba me dá bênçãos, porque ele é o purificador, eu estou me empenhando para me purificar, então Baba está dando bênçãos. Aí eu pratico mais, e aí Baba dá mais bênçãos. Então, essa pureza de Vritri e Drishti permanecerá conosco eternamente, de fato. Você pode dizer, ah, mas na idade de cobre e ferro não temos, mas nós tínhamos, mas a porcentagem foi reduzindo. Se a gente não tivesse, Baba não teria conseguido despertar em nós. Todos nós, quando viemos a Baba, nós fomos tocados pela pureza. Fomos tocados pela pureza. E então, de fato, aquilo se tornou tão elevado na nossa vida. Elevado. Diferentes tipos de pureza. Elevado. Viver na família, desapegado e amoroso. Então, pureza mudando em amor, pureza mudando em paz, pureza mudando em felicidade. Então, se eu crio esse autorrespeito e amor por Baba, pratico e recebo bênçãos de Baba, mente, intelecto e sanskars, então, se tornarão muito cooperativas. A mente pensará, e aí que existe a questão da reformar o caráter. Alguém pode dizer, vamos fazer isso? Eu nem sequer penso em fazer. Pense desse modo. Os pensamentos, então, estão cooperando. Quando eu tenho de discernir, eu não diferencio, eu não discrimino. Meu Drishti é igual para todos. Isso ajudará a alma a criar a fortuna. Por causa de nossos sentimentos e nosso bom Drishti. Então, os novos sanskars formados, o velho será removido. Sanskars desempenham um papel muito incógnito. E para um alto soberano, é muitíssimo importante não apenas verificar pensamentos, palavras, mas também os sanskars. Nós temos esse dizer, check and change, verifique e mude. Então, a mente verifica e muda, o intelecto verifica e muda, e sobre os sanskars? Os sanskars também podem ser verificados. Esse sanskar que eu tenho por tanto tempo, é por isso que eu continuo tendo esse tipo de pensamento. E quando eu olho para o comportamento das pessoas, eu imediatamente sei que no passado aconteceu alguma coisa, eles estão mantendo alguma coisa que aqueles sanskars estão
repetidamente desempenhando aquele papel, mas a alma tem de encontrar esse sanskar para ser autossoberana e usar uma virtude para mudar aquele sanskar. Eu gosto quando o Baba diz que se você está se tornando ouro verdadeiro, você terá o poder de moldar-se. Moldar significa transformação também. Quando você coloca algo num molde, também é moldar. Você faz biscoitos e você tem diferentes tipos de moldes. Ou doces diferentes, com moldes diferentes. Então, somos capazes de moldar, porque estamos nos tornando ouro puro. Então, empenho sutil, mas também o verifique e mude, está se tornando mais fácil para nós. Inicialmente, levava mais tempo. Hoje, já está se tornando mais natural. Se eu quero permanecer sentado no trono de autossoberania e usar a coroa de autossoberania, existe a própria responsabilidade. Soberania anda de mãos dadas com a responsabilidade. O servo pode dizer, eu posso fazer ou não, mas o soberano tem de fazer. Todos têm de fazer. O soberano tem tantos companheiros, todos têm de fazer. Quando eu olho para o pai, deveria levar uma semana, mas a gente teve apenas um dia, mas vamos fazer um dia. O pai purificador. O pai purificador e o caráter reformado. O caráter a qualidade de pensamentos. Vamos dizer que alguns têm sanskars, não de ganância como ganância, mas algum tipo de certa insegurança e começa a juntar, acumular coisas. Então, eu posso não ter isso em 2 anos, depois de 3 anos eu posso não ter isso. Então, eu acumulo. Então, esse é o sanskar que faz você agir de certa forma, que parece falta de confiança e segurança. É importante, Baba diz que a gente deveria manter um estoque de tudo, mas uma coisa é estoque, outra coisa é posse. Ou necessidades, que pode ser uma lista muito longa de necessidades. Então, sanskars baseado em ganância, apego, ego, tem esses traços de sanskars não deixam que eu crie um determinado comportamento que deveria ter como filho de Baba. Então, meu registro tem de ser consistente de modo que eu possa ser um autossoberano. Não ficar sentado no trono, depois levantar, depois usar a coroa, depois tirar a coroa o dia todo. Vejam quanto tempo vocês conseguem ficar sentados no trono de autossoberania ao se lembrarem de seu autorrespeito. E esse autorrespeito, o dia todo eu estava me sentindo tão bem do autorrespeito dos títulos de Baba, do que ele é. Baba também olha para mim com esse respeito, e esse é o meu autorrespeito.
Eu sou o Master Purificador. Claro, primeiro para mim mesmo, certo? Eu tenho de me purificar. Baba ajudará, sempre. Ele lhe dará poder. Mas se eu não faço nenhuma tentativa, se eu não dou um passo, ele não pode vir 10 passos. O passo de coragem traz ajuda. Se eu dou um passo, Baba virá. Mas se tiver uma coragem extra, um tipo de salto alto, 10 vezes mais ajuda. E sempre se lembrem que este é o momento que podemos receber o que queremos. Onde mais? 3 vezes mais fortuna agora, onde mais? É por isso que este nascimento da Idade da Confluência é muito valioso. Não é apenas o fim de uma vida, mas é o fim de um ciclo. Isso cria meu início para outro ciclo. E esse tipo de segurança, nós levamos os sanskars conosco. Vamos para casa e depois voltamos com nosso status, família, tudo que foi determinado pelo meu estágio no final. Então, pensem profundamente sobre autorrespeito dos títulos de Baba e criem não apenas pensamentos, mas também sanskars baseados nisso. Om Shanti. Gostaria de convidar Sister Gayatri agora para a nossa lição de casa do dia 3. Aqueles que estão no WhatsApp do grupo Avyakti Parivar receberam esse cartão 3. Vocês podem seguindo com ele. Gostaria de partilhar um pouquinho sobre a experiência que eu tive de usar esse processo. E para mim, quando o que aconteceu no próprio processo, que o Sister Mohini disse que é natural, aconteceu isso. Hoje estou falando, estava falando com 2 brahmins e nessa conversa intensa com eles, assim que eu fiz o controle, eu percebi que meus pensamentos estavam conectados com algo inútil. Eu não era feio, mas era inútil. Então, naquele momento de reconhecimento, eu falei, o que eu vou fazer? Eu vou parar a conversa. Então, eu verifiquei internamente e disse, eu vou mudar a conversa ou o que eu vou fazer? Naquele momento, o intelecto entrou em ação e eu disse, mesmo que é inútil, eu gostaria que meu intelecto fosse amoroso. E nesse momento de amor, eu poderia continuar a história com eles, mas poderia fazer isso com uma vibração mais elevada. Então, eu vi que foi uma mudança tão bonita, em vez de ficar desanimada, ai, meu Deus, o que, que eu fiz? Foi tão errado, não deveria ter falado essa história inútil. Mas como eu terminei com a história de forma respeitosa, então eu entendi que como mente e intelecto trabalham tão juntos para cooperar comigo. Outro elemento foi que hoje é o dia para a eliminação
da violência contra as mulheres nas Nações Unidas. E foi pedido para eu fazer uma reflexão. Então, pensei, o que que eu vou fazer? Eu pensei sobre a deusa Kali. E a deusa Kali é aquela que tem muitas qualidades, quando pensei nela, mas ela é aquela que, de fato, é a deusa que elimina o mal e a violência do mundo. E quando estava ouvindo a palestra de todos, eu, no meu sanskar, eu estava me tornando um pouco triste com a violência com que as mulheres estão sujeitas neste mundo. Então me lembrei de Baba falando: você está se curvando a algo no reino de Rava que está fazendo com que você baixe sua cabeça. E eu pensei: o que eu estou fazendo ouvindo todas essas histórias? Então, imediatamente, eu me acertei assim fisicamente e falei: não, eu não posso me curvar a isso, porque Deus está me tornando mais elevado nas alturas e eu tenho apenas de ter essa atenção do aspecto Shiva Shakti. E que ele está colocando a urna de néctar no, na minha cabeça, e eu vou falar sobre Kali, então eu não posso me trazer para baixo nem curvar minha a cabeça quando eu ouço sobre a violência das mulheres. Então, eu fiz a reflexão sobre Kali, mas terminei que Kali tem esse silêncio profundo e tem uma língua tão longa que queima o mundo todo, mas eu coloco o mundo no fogo, o fogo do amor, de limpeza. E então eu fiquei tão surpresa, como o Baba fala na Muli do dia, ele foi muito sutil. Se eu me lembro daquele ponto da Muli do dia, oh, meu Deus, isso está sendo aplicado, eu me lembro de forma natural na hora de usar. Então, eu sei quão importante é manter esse cartão e ouvir a Muli com cuidado, porque naturalmente você vai usar e você sequer terá de labutar para se lembrar. Então, gostaria de. Eu quis compartilhar isso porque com vocês. Porque é muito útil. Então, amanhã é nosso dia 3, nós, 20, na Muli de dia 26, baseado nela. Baba, o título é Baba como purificador. Baba está falando sobre o caráter reformado. O sanskar elevado será o caráter reformado. A mente, o que você vai verificar sobre a mente? Ele nos pede para fazer isso. Ele nos pede para olhar, para fazer muitas coisas da mulher verificar. Deveríamos nos focar em muitas coisas. Ele pede para. Será que sua mente às vezes se torna uma escrava de Maya? E claro, nós sabemos que às vezes, muitas vezes, a mente se torna subserviente. Então, quando isso acontece, o que você vai mudar? Continue a precaver a mente, sente-se e internamente pense: eu sou uma alma. E então mantenham a felicidade, não só de que eu sou uma alma, mas de que tipo de alma você é, que você está mudando de um mendigo em príncipe. Porque quando eu sou uma escrava de Maya, naquele momento sou uma mendiga. Então não é só eu sou uma alma, mas sou uma alma que estou mudando de. E mendigo, em príncipe, estou fazendo isso com felicidade. Então, ele pediu para checar o intelecto. Ele diz:
É isso que devemos checar. Quando você se senta em yoga, será que o intelecto fica vagando lá fora? O Baba sempre fala isso, para olhar se o intelecto está vagando, procurando coisas lá fora. Então, vocês têm de mantê-lo estável, conectado. Então, ao ficar sentado na lembrança de Baba e vejo que o meu intelecto está vagando, como eu vou mudar naquele momento? Baba disse, então, lembre-se de mim e você se tornará completamente sem vícios. Baba usa esse tipo de coisa completamente. A gente sabe o que ele está falando. Não é de se tornar completamente sem vício naquele em um só momento, mas eu vou me tornar completamente consciente de que eu sou um ser sem vícios, completamente. Então, é isso que ele está dizendo. Lembrem-se do Pai e ao se lembrar do Pai Purificador, que ele está se tornando completamente sem vícios, ele pergunta em quanto o seu intelecto assimila disso. Porque é um vício que faz com que o intelecto fique vagando. Depois, com os sanskaras elevados, ele nos pede para olhar o que que ele vai fazer conosco. E é reformar nosso caráter. Ele está dizendo algo tão simples. Deus veio para reformar meu caráter, então, o que que há de elevado que eu deveria trabalhar, naquilo que eu deveria trabalhar? Qual é a lealdade que eu deveria ter aqui? Mas Baba nos olha, nos leva para lá. Olha, veja que você não esteja fazendo nenhum erro, porque quando você olha para os seus erros e vê que está fazendo esses erros, isso está definindo o caráter para você. Então, verifiquem se você está cometendo um erro. Pergunte-se como é o meu caráter? Porque é uma manifestação de um sanskar. Aí ele disse de forma muito bonita: para reformar o seu caráter, fique na peregrinação da lembrança. Sempre que ele fala sobre caráter reformado, ele fala: isso só acontece quando você está na peregrinação da lembrança. Então, para mudar, Baba diz, o Pai Purificador, que cria o um mundo puro, veio para o um mundo impuro, para reformar o nosso caráter. Então, ele nos diz que ele veio aqui, nesse mundo impuro, para trabalhar conosco, para reemergir aquele estado, nosso estado de ser, nossos sanskaras divinos. Mas ele começa com reformando o caráter, ou seja, ele começa reformando a gente como nós estamos agora. E mais no final ele fala sobre Lakshmi Narayana, que estão sem vícios. Então, eu permaneci com esse caráter reformado em vez do caráter divino, porque às vezes a gente acha que tem uma longa distância entre um e o outro. Mas é muito fácil trabalhar com aquilo que Baba está dizendo. Então, façam isso amanhã, olhem para o caráter, lembre-se que vocês estão olhando para as características da alma, para os traços de personalidade na alma, e que você está olhando para os sanskars, que os dois são sanskars brahmins elevados. Om Shanti.